Meus queridos, no vídeo de hoje eu tô muito feliz em apresentar pra vocês um produto incrível, que é a nova Neo QLED da Samsung. Você que é gamer, você vai pirar nessa televisão, porque ela é simplesmente incrível. É a revolução que você vai ver comigo nesse vídeo. A gente vai começar falando sobre tranquilidade. O que você quer jogar sem se preocupar com o burn-in? Alguns jogos têm alguns elementos fixos na tela, e esses elementos, depois de muito tempo ali, acabam queimando a tela da sua TV e deixando aquela marca para sempre. A Neo QLED da Samsung tem garantia de 10 anos contra burn-in, para você jogar à vontade sem se preocupar com nada. Eu falei que a Neo QLED é incrível e vocês vão perceber isso agora. Ela tem resoluções ultra-wide, 21x9 e 32x9. São mais informações na sua tela, para você ter muito mais imersão. Seja no jogo de corrida, para você enxergar mais no campo de futebol na hora do jogo, ou enxergar seus adversários em todos os cantos no jogo de tiro. É muito incrível. Além de ter também o menu de jogo, que com apertar de um botão do controle, você tem as informações mais importantes para saber se o hertz está bem configurado, configurações de áudio para você ter um melhor desempenho e para saber até mesmo o tempo de resposta, para que você não perca nenhum confronto. A Neo QLED tem o Motion Accelerator Turbo Plus. É uma ultra performance para o seu jogo. Uma resolução de 4K em 120 Hz no HDMI 2.1 para você poder ter o máximo de desempenho no seu jogo favorito. E sem se preocupar com a quebra de quadros, porque a Neo QLED tem FreeSync Premium Pro. Você vai poder jogar os seus jogos favoritos sem se preocupar em perder a imersão com a quebra de quadros e enxergar todos os detalhes que tiverem na disponibilidade de HDR. A Neo QLED é uma revolução. A Samsung adora revolucionar e a Neo QLED revoluciona com o seu mini LED. A Neo QLED conta com a tecnologia de pontos quânticos. Você pode desfrutar de imagens em 8K com 1 bilhão de cores mais vibrantes por muito mais tempo. O painel de 120 Hz nativo garante que você vai ter muito mais fluidez e qualidade quando você for assistir algo e jogar. Então você tem o máximo de desempenho de todas as funções da televisão. E uma parada que eu adoro é o multitela. Você pode dividir a tela entre o jogo e o seu smartphone para você poder responder mensagens, conversar com seus amigos, assistir vídeos ao mesmo tempo que você joga. Fica bem confortável para curtir ao máximo o seu momento de lazer. Eu tô realmente apaixonado pela Neo QLED. As minhas experiências com ela estão sendo incríveis, desde assistir as minhas séries favoritas a jogar os jogos, os mais competitivos e a diversão. A qualidade de som dela é incrível e ela encaixou perfeitamente na minha sala, tá lindo. Eu vou deixar no topo da descrição o link para que você possa ter mais detalhes e garantir a sua Neo QLED, que é uma outra experiência. Cara, abre as portas para um novo mundo, você vai adorar.